Vamos na boa. Ah, legal que eu nem nasci direito, tá ligado? Siga-me! Isso, tá rodando! Sai da frente! Que tá rodando aí, velho? Tá doido? Não sei, tá. Dá um cheiro, pô. Chega atirando, prego, tá ligado ainda. Não, então, não é? Não. Depois olha no cacau.
teu cu. Cala a boca, vai tornar com você. Já nasci com habilidade, você já nasceu sem dedo. Tô pouco me importando pra esses malucos lixosos. Vamos dar merda, o clube é bom que eu fico mais famoso. Aumento meu hipope, eu sei que você me ama enquanto você tá em deixa comigo. Crescendo a minha fama, tá perdendo seu tempo. Tentando me ofender, tentando me derrubar. Mas quem cai aqui é você. Você parou pra escrever, tá no centro do tiroteio. Você tenta me arrepiar. Pera de aço. Tô ficando com a vitória da sala da metade da metade da sabia que era errado matar quem não tem estilo. Para de falar, será a mente vai jogar, mas vai ter que nascer de novo se quiser me derrubar. Não tem dó, não tem corpo, não chega no meu limite. Um recado que eu te dou, cê tá chorando. Tá aqui, que tá do jogo e vaza pra lá. FPS vou enfiar pra você sabe jogar. Foi na cara preta, meto bala mesmo, pelo menos é muita treta. Início da rodada. Vagabundo não se meta, assassino e covarde, eu mutilo até capeta. Subiu diz pra mim, qual é sua missão? Curar filha da puta e deixar tudo no chão. Causar muitos blá blá blá, pesadelo do chorão. Meter bala na cabeça, comédia vacinal. Seguindo na minha reta, por mira laser letal. Meu gatilho é acionado, o acerto é fatal. Entra mesmo no caminho, eu atiro aqui uma roupa de sua testa, eu acerto a sua boca. Não erro o HS, não acerto o peidão. Essa arma é do caralho, muito foda a precisão. Total a sua morte, você vai sofrer e alfa venceu. Tome muito cuidado, o próximo é você. Início da rodada. Ganhamos. Todos os meus raps estão nesta lista de reprodução. Desde quando a equipe Bravo venceu. Nossa! Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Tem um jogo no seu mapa.